Nós somos Frida, Paulina e Paul. E estamos fazendo um passeio investigativo na floresta. Eles são pequenos exploradores e estão sempre prontos para descobrir novas formas de interagir com a natureza. Nossa árvore precisa beber bastante água para crescer. Adoramos ajudar a natureza! Vem você também aprender jeitos divertidos de se relacionar com o planeta. Estamos fazendo arte com areia. Com as maçãs que a gente pegou, vamos fazer uma torta de maçã. O M e a natureza. De segunda a sábado, 11h15 da manhã e 4 da tarde.